assim você faz um trabalho importante pro diretor? Foi maravilhoso. Acho que vou gostar muito dessa matéria. Sei que sou jovem, mas sou capaz de ajudar você. Parece que estamos quase prontos para partir. É uma pena não termos tido mais tempo para focar nos feitiços. Presumo que esteja praticando os feitiços que vimos. Estou sim, professor. Bom, acho que nunca vi alguém se dar bem tão rápido com uma farinha de segunda mão. Será uma força considerável quando conseguir a sua. Agradeço, professor Fig. É uma alegria trabalharmos juntos antes das aulas comer. Elazar! George, que bom que a minha descrição enigmática do nosso local não impediu de nos achar. Já aparatei para destinos muito mais vagos do que esse. Mas confesso que errei um pouco os cálculos da primeira tentativa. Dei um grande susto nos espectadores dos teatros de West End. Já passou muito tempo. Quando eu recebi a sua coruja, eu... Melhor não falar aqui, não acha, Elazar? Ah, claro. Conversaremos no trajeto até Hogwarts. Temos um banquete e uma cerimônia de seleção para atender. Uma ótima ideia. Contanto que sua jovem companhia não se importe que eu vá junto. De maneira alguma, senhor. Vá na frente. Faz eras que não vou ao castelo. Vai ser bom ver aquela pilha de pedras velhas. Antes de partir para a Escócia. Foi por pouco. E quem é a sua companhia de viagem? Uma nova adição. Adição? Sim, senhor. Vou começar os estudos no quinto ano. Que extraordinário. Com certeza. Nenhum professor jamais viu alguém ser admitido em Hogwarts tão tarde. Eu também não. É claro. E como a turma do quinto ano já pratica magia há 4 anos, o diretor pediu para que eu colocasse seus estudos em dia antes das aulas começarem. Bom, você não poderia ter pedido um mentor melhor. O professor Fig não é só um docente excepcional, como também um bruxo muito intuitivo e talentoso também. O Sr. Osric exagera nos elogios. Acredito ser esse o motivo dele crescer tanto no ministério. Você viu isso? Eu vi. Há opiniões diferentes sobre Red Rock ser ou não ser perigoso. Apesar de ainda não ter convencido meus colegas do Ministério, eu acredito que ele seja uma grande ameaça. E foi a sua esposa, Elazar, que há meses me alertou das atividades dele. Miriam? Como? Ela me escreveu sobre Renrock antes de morrer. Curiosa pelo que o Ministério sabia sobre as atividades dele. Antes que pudesse responder, recebi isso aqui. Foi a última coisa que ela me mandou, Elazar. Foi entregue pela coruja dela. Mas sem nenhuma carta. Só posso presumir que... Ela teve que se livrar disso logo. Para manter a salvo. Do Renrock, provavelmente. Não consigo abrir. A magia que protege isso aqui é poderosa.
Parece que é metal de duende. Aquele símbolo. Que brilho é esse? Eu não vejo nada. Eu também não. Pelas barbas de Merlin, como você... Espere. Não sabe disso. Segure firme. Você está bem? Se feriu? Um pouco, talvez. Aqui. É uma poção Wiggenweld. Vai dar um jeito em você rapidinho. O que aconteceu? Pobre George. Não acredito que ele... O que deu naquela coisa maldita? Atacar uma carruagem no ar? Um dragão normal jamais faria. Professor? Senhor, onde estamos? Não sei ao certo, mas o que você achou era uma chave de portal. Chave de portal? Um item encantado que leva quem o tocar para um lugar específico. Já estou melhor, senhor. Se quiser dar uma olhada por aí. Quero. Mas fique perto. Não sabemos quem criou a chave de portal. Ou por quê. Terras altas da Escócia. Senhor, aquelas ruínas. Você acha... Que a chave deveria nos levar para lá? Eu acho. Nós não imaginávamos que o dia seria assim. Mia enviou a chave de portal para George por uma razão. E acredito que ela e agora o George morreram tentando descobrir para onde a chave levaria. Se tem certeza de que está bem e caso não se importe... Quero explorar esse lugar. Sem problema, senhor. Bom, vamos tentar encontrar um caminho, mesmo que não esteja visível. Tome cuidado. Onde acha que a sua esposa conseguiu a chave de portal que nos trouxe aqui? Boa pergunta. Miriam passou anos buscando provas de uma forma de magia ancestral há muito esquecida. Magia ancestral? Sim, uma magia poderosa usada por poucas pessoas, que parece ter se perdido no tempo. O castelo de Hogwarts é uma fortaleza dessa magia ancestral. Foi construído com ela. Não sei quando ela conseguiu a chave de portal, mas tenho certeza de que tem a ver com o que ela buscava. Oh, tem um caminho ali embaixo. Por aqui. Mas, senhor, por que sua esposa estava buscando provas de magia perdida? Miriam queria entender como uma magia tão poderosa desapareceu do mundo bruxo.
Falava do bem que ela poderia fazer. Mas magia não é diferente de outros poderes. O que realmente importa é quem está usando. Isso é gelo? Não está frio o bastante aqui? Parece ser algum tipo de encantamento. Alguém queria bloquear esse caminho. Vamos ver o que você tem praticado com a varinha. Concentre-se no meio. Excelente! Isso foi um pouco mais duro do que eu esperava. Ah, ali em cima. Estamos chegando, é logo ali. Fique firme. Quem construiria isso aqui? Acho que valorizava a privacidade. A chave de portal nos trouxe aqui por uma razão. Vamos dar uma olhada e procurar o que parecer fora do lugar. Professor, é um tipo de mural. Talvez o anfitrião fosse um vidente. Interessante. Professor, essa estátua... Esse pode ter sido o lar dele. Aquela pedra cristalizada e encantada de novo. Mas o que ela tá bloqueando? O que é isso? Professor Fig! Que estranho. Por que alguém conjuraria aquela pedra encantada aqui? E como tem uma sala atrás dela? Que sala? Não estou vendo nada. Ali, aquele brilho de novo. Como do recipiente da chave de portal. Por Merlin, o que é isso? Por Godrico. Onde nós estamos? Não acredito nisso.
Olá? Não pode ser. Só um instante. Boas-vindas ao banco de Gringotts. Cofre número 12, eu presumo. Exato. A chave? De portal da sua esposa? Ah, sim, é claro. Por aqui, vamos. Fique perto. Vão na frente. Mantenham as mãos dentro do vagão, se não quiser perdê-las. Quantos cofres existem em Gringotts? Centenas. Aliás, você verá muitos no caminho até o cofre 12. Neste momento, estamos logo abaixo do saguão principal. E os cofres que está vendo são os mais novos. Entradas particulares para o banco são comuns em Gringotts? Não são nada comuns. Só as pessoas muito ricas ou poderosas, ou as duas coisas, podem ter esse tipo de serviço. É melhor aprender a respiração. Como é? A cachoeira lava todos os encantamentos. É uma medida de segurança. Já passou pela queda do ladrão antes, não é? Já ouvi falar. Estamos passando pelos cofres inferiores agora. Vamos muito fundo? O cofre 12 foi construído pouco depois da fundação de Gringotts, há mais de 4 séculos. Ele fica na parte mais profunda do banco. Acomodem-se, o caminho é bem longo. Número do cofre? Cofre 12. Que dia memorável! Pode seguir. Estava brilhando. Igual o brilho no recipiente da chave de portal? Não, mais escuro. Eu vi o mesmo brilho na coleira do dragão. O que é? Nos perguntamos sobre aquele duende. Ele vigia a seção mais antiga do banco. É raro alguém ir até ela hoje em dia. Chegamos. Quando foi a última vez que alguém acessou esse cofre? Um duende está ocupando a minha mesa há centenas de anos. Ninguém visitava o cofre 12 desde então. Até hoje. Obrigado pela ajuda.
O que o senhor acha que deveríamos procurar? Não sei dizer. Senhor, será que poderia... As instruções do cofre 12 dizem que devo conceder acesso a quem possuir a chave e depois fechar a porta. Espere! Boa sorte. Professor? Isso foi bastante inesperado. Deixe-me pensar. Deve ter alguma coisa aqui. Revelio, talvez. Revelio? Sim, um feitiço de revelação. O que estamos esperando? Vamos descobrir o que não estamos vendo. Prepare a farinha e concentre-se. Revelio. Ali, eu vi alguma coisa. Chegue mais perto e tente de novo. Uma porta. Bom, já é um começo. Aquele símbolo de novo. Acho que você não vê uma maneira de... Vejo sim, professor. O símbolo tem o mesmo brilho que vi no recipiente da chave de portal. Se o que você está vendo revela o caminho, ouso dizer que estamos prestes a descobrir o segredo desse cofre. Vá na frente. Lumos! Esse não é um cofre qualquer. Creio que precisamos conquistar nossa saída daqui. O que quer dizer com conquistar nossa saída? Acha que é algum tipo de teste? Ah, sim. Mas não sei com qual finalidade. Fique perto. Não teremos como desaparatar se algo der errado. Não para fora de Gringotts. Revelio. Vejo algo lá em cima. O que é isso? Aquele brilho de novo, mas está no chão. Lumos! O que aconteceu? Quando eu me aproximei do brilho, foi como se o chão de repente girasse em uma espiral. Você está bem? Sim, senhor. Estou bem. Parece que você causou uma alteração no chão. Aquela estátua. Que estátua? Eu vejo um tipo de estátua, mas é como um reflexo no chão. Revelio. Presumo que foi isso que você viu refletido no chão. Sim. O reflexo ainda está lá. Mas a posição das estátuas não combina. Espera. Você se mexeu e o reflexo girou na direção da luz. Talvez você devesse usar lumos. Lumos! Muito bem. Agora o reflexo está se voltando para mim. Ele realmente segue a luz. Exposto.
super fácil. Professor! Professor Fig! Professor, cadê você? Isso não é bom. Revelio! Lumos, pra onde eu devo ir? O que tá acontecendo? Os resquícios de magia parecem estar me guiando. Revelio. Lumos. Ah, era pra cá que estavam me trazendo. Outro brilho. Revelio. Lumos. Revelio. Acho que eu tô por conta própria agora. Lumos. Parece que eu não tenho escolha. Vou ter que lutar pra sair daqui. Protego! Stupefato! Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio.
está você? Como foi que... Que lugar é esse? Eu não sei. Mas eu encontrei isto flutuando naquela bacia. Essa não é uma bacia qualquer. É uma penseira para ver memórias. Será que... Pronto. A chave foi escondida? Talvez bem demais. Quem sabe o caminho que nós abrimos? É impossível de seguir. Só vai ser impossível para quem não puder ver rastros de magia ancestral como eu posso. Sua habilidade de ver mais que os outros não será suficiente, Percival. Estamos confiando segredos poderosos à pessoa que seguir esse caminho. A quem faça de tudo por esse conhecimento. Sim. E se estivermos corretos, Charles, a bruxa ou o bruxo que concluir as provas terá provado merecer esse conhecimento e a responsabilidade que o acompanha. Fizemos todo o possível. É isso que você vê? O brilho que os circundava? Sim, senhor. Impressionante. Consigo ver magia? Rastro de magia ancestral, para ser exato. A magia que Miriam sempre acreditou existir, mas que nunca... Miriam e talvez Jorge morreram buscando um conhecimento adormecido há séculos. E você parece ser a chave para entender o motivo. Queríamos... Isso é bem diferente de quando olhei um momento atrás. Alguém está vindo. Quem eram eles? Eu não sei, mas o senhor não devia estar aqui. Eu tinha razão. Renrock. Parece que minha reputação me precede. Eu estava começando a achar que ninguém visitaria o cofre do Rackham. E por que você está aqui? Não precisa ser assim. Podem me entregar o que encontraram aqui e podemos deixar tudo isso para trás. Senhor, eles tinham a chave do cofre. Meça suas próximas palavras. Eu só estou dizendo que as instruções do cofre 12 eram bem claras. Senhor, eu insisto. Eu só posso conceder acesso a alguém com a chave. E o senhor não tinha... Não tenho paciência para traição. Então... Onde estávamos? Não conseguirá nada comigo. Bem, talvez sua jovem companhia aqui seja mais útil. Thank you.
Você está bem? Sim, senhor. Nunca vi um duende tão poderoso. Parecia que minha magia nem surtia efeito. Onde estamos? Não pode ser. Quem colocou a penseira, o relicário e todas as dicas, queria que alguém com a sua habilidade chegasse até aqui. Venha. Temos uma cerimônia de seleção para atender. Que bom. Não perdemos a cerimônia de seleção. Não sou especialista, mas me parece mais apropriado. Bom, eu preciso estudar esse relicário, mas primeiro devo contatar o Ministério. Devem saber o que houve com Jorge e serem avisados sobre Rainrock. Por enquanto, peço que mantenha tudo o que aconteceu esta noite só entre mim e você. Claro, senhor. Obrigado. Tudo pronto para a cerimônia? Vineus Nigelus Black. Prepare-se para conhecer o diretor. Fig, que bom que se juntou a nós. A cerimônia de seleção terminou. Surgiram complicações. Complicações? Parece que o problema com duendes foi... Duendes, não tenho tempo para rumores, Fig. Estou perdendo pouco da paciência que me resta. Se tiver sorte, talvez consigamos realizar sua seleção esta noite. Entrarei em contato. Professora Weasley, resta uma seleção a ser feita. Boas-vindas. Você chegou bem na hora. Sente-se. Ah, vejamos. Tem um pouco mais de idade, não é? Você vem com preferências e preconceitos. Algumas expectativas. Eu quero explorar logo Hogwarts e o mundo além das terras do castelo. De fato, um espírito aventureiro traz muito aprendizado. Mas seus professores também vão te ensinar muitas coisas. Eu me pergunto... Detectei alguma coisa em você. Um senso de... o que é? Um desejo de aprender?
Adoro um bom quebra-cabeça e diria que tenho uma mente bem afiada. É bastante inteligente. Você consegue refletir com clareza sobre o que intriga outras pessoas. É muito sagaz e aprende rápido. Talvez o melhor seja Corvinal. Você é da Corvinal. Ah, e mais uma coisa. Devido ao acidente infeliz no campo durante a final passada, a temporada de quadribol deste ano foi cancelada. Já chega! Não é como se eu tivesse banido o ato de voar. Mas não me tentem. Vocês estão aqui para focar em seu futuro acadêmico. Todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Eu disse, todos têm muito o que fazer antes do início das aulas amanhã. Uma entrada e tanto? Como é bom conhecer você. Eu sou... Professor Weasley, pode mostrar a sala comunal para nossa nova adição? Farei isso já, senhor. Como dizia, sou a professora Weasley. É um prazer te conhecer. O prazer é todo meu, professora. Como vice-diretor, é uma grande honra poder levar você até a sua sala comunal. Por aqui. Não é nada comum estudantes começarem no quinto ano. Vai ser um desafio, mas sei que você consegue lidar. Sim, professora. Essa é a entrada da sala comunal da Corvinal. Solucione um enigma para entrar. Sinto dizer, mas não vou ser útil. Esse tipo de coisa sempre me confundiu. Quem viveu mais? O fantasma ou o poltergeist? Fantasma ou poltergeist? Um não ser nunca viveu. Muito bem. Agora, vá em frente e durma um pouco. Amanhã você terá um longo dia. Devo voltar pela manhã para levar você à sua primeira aula. Agradeço, professora Weasley. Não há de quê. Espero que goste da sua primeira noite em Hogwarts. Durma bem. Todos já foram. É melhor eu ir para a sala comunal.